Ah, isso aqui é outro vídeo no YouTube, tá? Onde a gente vai dar o play certo no vídeo inteiro aqui, tá? Porque ele é um vídeo de 100 segundos, né? Mas eles estão justamente conversando aqui sobre o HTMX, né? HTMX. Que eu não sei se eu gosto, tá? Eu tenho mixed feelings aqui também. Eu não identifiquei se eu gosto da ideia. Então tô tentando entender. Normalmente eu não sou muito fã, muito adepto de tecnologias que vão agregando atributos no HTML para funcionar. Acho interessante, é uma nova abordagem, diferente, legal. Mas não sei se eu simpatizo totalmente com essa ideia ainda, né? Eu acho que começa a sujar muito, né? Mas a proposta deles é, como tá vendo no vídeo aqui, né? Tu poder botar ali alguns atributos e ele basicamente, naquela chamada ali, ele basicamente faz uma chamada get, pega o resultado e substitui em um determinado elemento no DOM, né? Com conteúdo direto. Uma coisa muito simples, né? Parece funcionar, mas eles dizem que tem toda uma outra camada de funcionalidade ali, com muita coisa, né? Transitions, formulários, validações, então prometem fazer de fato muita coisa. Pareceu promissor, pareceu realmente uma proposta diferente do que a gente está acostumado. Eu só estou digerindo ainda a ideia para ver se eu gosto. Sim, é, eu também, eu achei, eu tive um, sempre assim, né, quando eu vi, né, eu vi esse vídeo aí lá do Fireship, e aí depois fui catar o site, fui ver exemplos e tal, e eu fui assim, ó, nossa, é muito legal, pô, que ideia interessante, não, mas é, isso aqui não é tão legal, isso aqui não é tão fácil assim, e aí voltei para onde eu tava, que eu também não sei, né, parece interessante por conta da abordagem, né, de tipo, porque para quem já trabalhou sem React, sem Angular, sem Vue, né? Quem já é um pouco mais velho e trabalhou tipo na mão fazendo HTML, usou jQuery ou antes do jQuery, uma solução assim, às vezes a gente bate o olho e pensa, pô, que legal, né? Meio semelhante com o que a gente fazia. É uma biblioteca pequena, né? Super pequena, pode ser até sem build, né? Imagina, projeto sem build, coisa maravilhosa, né? Só que, de fato, eu acho que eu não sei qual é a maleabilidade ali, não fiz nenhum teste, né, prático, assim. Sei qual a habilidade e a viabilidade de uma aplicação mais complexa, né? Não sei como é que Sim. é. É verdade, é verdade. Há certos receios, assim. Até classes, eu não gosto muito de usar. Às vezes tem um elemento com 35 classes, né, com várias siglas ali. Eu já não simpatizo muito. Atributos no HTML, enfim. Pois é. O Uriel fez um comentário muito bom aqui, que o HTMX aí parece uma solução procurando um problema. É verdade. É verdade. É bem Eu isso mesmo. acho que toda a grande maioria das bibliotecas aí surgem assim, né? Tipo, o React veio para resolver o quê? Né? Veio para procurar um problema também, né? O William botou aqui um button HX Blink HS Marquee. Oh, saudades do Marquee. Bruno aqui também parece que está embutindo o Vue no HTML. E aqui o Mário. Não, não, Mário não. A Jéssica. Vim porque o Soutinho disse que estava divertido. Pô, desculpa, Jéssica, porque acho que agora a gente está indo para o final. Eu prometo que estava um pouco divertido. A gente estava falando mal aí da Vercel, estava Sim. umas outras tecnologias, falando agora de bibliotecas que nascem e parecem ter um grande potencial, né? Que é o caso aí desse HTMX. E não sei, acho que na prática eu sinto um pouco de, falando aqui do HTMX, acho que na prática eu sinto um pouco de saudade do HTML mesmo, do desenvolvimento de algo um pouco mais simples, assim, sabe? Um pouco mais cru. Até essa semana aí, Felipe, eu, a gente estava numa discussão sobre um projeto, eu comecei a fazer alguns testes, assim, e caí numa biblioteca que eu fui usar, e o exemplo no site era um script source de um arquivo JS. E aí chegou a me cair uma lágrima, assim, porque eu copiei aquele arquivo. Sério, eu fiz em 2 minutos. Eu copiei o path do JS, fui no VS Code, apertei ali quatro comandos, né, para montar a estrutura de um HTML, botei o script source, tava lá a biblioteca, sabe? Aí usei um Entendo método isso. que e funcionou. Não tinha Webpack, não tinha Node, não tinha nada, sabe? Eu dei um serve aqui, no Node serve aqui, só para levantar um HTTP ali. E o negócio funcionando, olha só. Ainda tem soluções assim que funcionam de forma tão simples. É verdade. Até o final, eu vou mostrar aqui o final do vídeo ali, ele bota esse meme aqui, né? Que é dores, tipos de dores de cabeça que tu pode ter, né? E aí, quem trabalha com HTML puro é uma dor de cabeça pura. Mas é só uma piada, né? Porque realmente eu simpatizo muito com HTML e também sinto falta dele.
quando as coisas eram mais simples, onde eu estudei muito e aprendi muito JavaScript abrindo o código-fonte dos sites no Notepad, né? Sem cor, sem nada assim, e olhando o código das pessoas e entendendo as coisas lá, né? Então, hoje isso é inviável, né? Hoje é impraticável. Eu aprendi assim contigo. Eu lembro do Felipe me dizer assim, lá quando a gente era bem jovem. Eu lembro que o Felipe me disse isso assim. Não, mas aí tu vai no site. Eu não estava conseguindo fazer uma coisa que ele tinha me explicado dele. Não, tu vai ali no site, vê o código-fonte, vai ali em tal lugar e tu copia aquilo. Era um CSS, sei lá o quê, que vai funcionar. E aí eu fiz isso assim, funcionou. Deu. Meu Deus do céu, como é fácil, dá para fazer, eu consigo fazer. Hoje eu quero Hoje ver. temos o GitHub e tal, para tu ver o código. Agora, para tu botar para funcionar, é outra história. Sem chance. Sem chance nenhuma.